Olha, deixa eu começar falando sobre o Santa Cruz, porque apesar dos últimos resultados e atuações ruins, o clima é leve. É difícil entender isso, né? Teve até jogador sendo apresentado pelo técnico Milton Mendes ontem no Arruda. Quem fez a matéria, e eu tenho certeza que foi uma matéria muito bonita, quem foi? Adivinha? O monstro. O monstro da informação. Matheus Suca, solta ele aí. Quando a fase é difícil, nem a filha do artilheiro faz gol. É, nos treinos do Santa, Laurinha, filha de Pipico, e Sara, filha de Alan Dias, são sempre motivo de alegria. Mas sabe quem também tá alegre por aqui? Milton Mendes. Olha como ele apresenta o novo lateral esquerdo, no alto astral. Nem parece que quase o bicho pegou contra o Botafogo. A gente entende, né, que a torcida tá chateada, a gente não questiona isso, a gente tem que mostrar, né, dentro de campo, mas o Milton tem nos passado bastante confiança, sabe, tem nos motivado bastante, tem nos botado para cima, isso eu acho que é um grande diferencial dele. Então... Cadu, que elogia Milton, foi elogiado pelo treinador na estreia contra o Botafogo e deve seguir no time titular já para a partida de depois de amanhã. Pois é, o Santa vai encarar o Sampaio Corrêa já nesta quinta-feira, fora de casa. E é bom se acostumar como visita, viu? Porque dos 6 jogos que restam nesta primeira fase da Série C, 4 são longe do Arruda. E o desempenho tricolor como visitante não é bom, não. Só venceu uma partida até agora, gente. No mais, 2 empates e 2 derrotas. Bom, tá na hora da gente melhorar sim, né? A gente sabe que a gente precisa fazer o fator casa, jogar ao nosso lado, ser o nosso ponto forte. Infelizmente, nessas 2 partidas, a gente não conseguiu a pontuação que a gente desejava. A meta do Santa é somar pontos o suficiente para voltar ao G4. Por isso, já vale começar a fazer as contas. Com 28 pontos, a classificação é praticamente certa. O Santa hoje tem 17 pontos. Precisaria então de 4 vitórias para ficar super tranquilo, de boa. Estava olhando a tabela ontem após o jogo. Então, a Série C é um campeonato que ela está muito parelho, né? Você ganha 2 jogos, você está lá embaixo, você ganha 2 jogos, você é vice-líder, você é líder, entendeu? Então, não preocupa porque a gente sabe da qualidade da nossa equipe, a gente sabe onde a gente pode chegar. Vale lembrar ainda que o Santa não pode depender do saldo de gols na última rodada. O tricolor tem -2 de saldo hoje, consequência da segunda pior defesa do Grupo A, com 19 gols sofridos. Só perde para a defesa do 13, Lanterna. O empate com o Botafogo é um exemplo de como o Santa precisa melhorar nesta reta final de competição. Quem sabe os reforços não ajudam? Lindenberg, aquele lateral apresentado por Milton no começo da reportagem, aguarda para ser regularizado. O time coral ainda procura um centroavante, mas até chegar ao G4, o Santa tem que fazer que nem Laurinha. Continuar tentando. Por trás de cada jogador tem uma história, né? Tem famílias, tem pessoas que nos esperam em casa, esperançosos, né, por uma notícia de alegria, de vitória, de um acesso, de um campeonato e principalmente pela torcida gigante, né, que é a do Santa. Eu acho que essas são as nossas motivações, né? A torcida do Santa, que é uma torcida que realmente merece esse acesso, merece esse título. A gente vai buscar os nossos familiares e é o nosso trabalho. Então, eu acho que essa é a nossa maior motivação. Bom, eu acabei ironizando com a história do clima leve e descontraído, mas tem que estar leve e descontraído mesmo. E isso é responsabilidade do treinador, que tem que reverter, porque a torcida está arretada e acho que até os jogadores estão arretados. Outra vez, foi o Cadu, né? É o nome do Cadu. Cadu. Uma verdade que o Cadu disse é o seguinte, tudo está muito pegado ali, com exceção, eu acho, que do Ferroviário, não é, que deu uma disparadazinha, né? Não tanto, né? O Noto com o resultado ajudando, de ontem, né? Mas, de certa forma, o Ferroviário surpreendeu a todos nós com essa liderança. Está pegado. Agora, observe. O Santa Cruz, todos restam 6 jogos. Dos 6 que o Santa tem, 4 são fora de casa. Ao contrário do Náutico, que o Náutico dos 6 que tem, 4... são em casa. Serão em casa. É possível. O torcedor acredita... é que o Santa vai conseguir ficar entre os 4 diante desse fato de fazer das 6 partidas restantes 4 fora de casa? Essa é a grande questão. E o retrospecto que o próprio Matheus trouxe na matéria, né? Jogando fora de casa, a equipe do Santa deixa a desejar muito. Só teve uma única vitória. Aí você apresenta esses números, Adeval. 4 jogos,
longe das repúblicas independentes do Arruda e precisando vencer, é complicado, né? E outra coisa, com pelo menos dos quatro, três estão no G4. No G4, exatamente. Não é? E sem falar que tem o clássico ainda. É. Bom, mas como o futebol é assim, ontem o Ferroviário era favorito, o Náutico acabou ganhando o jogo. Então é esperar que o Santa Cruz se supere e surpreenda a todos nós. A todos nós. Eu, particularmente, não tenho esse otimismo todo. Mas isso já faz parte de mim. É porque você é assim, né? É, o meu lado esquerdo do cérebro nunca, sempre está mais ativado do que o lado direito. Então, eu não acredito, mas nem sempre eu acerto nas minhas convicções, né? Graças a Deus, né? É, graças a Deus. A torcida do Santa agradece, porque o Santa já chegou a surpreender, inclusive, resultados que muita gente não apostava, e ele conseguiu dar a volta por cima. Perfeito. Pode acontecer. Bom, analisando os jogos que restam, você acha que tem condições de ficar entre os quatro? Com essa pergunta besta que a gente fez aqui ao torcedor, Henrique diz, Coveiro, o Santa Cruz, ficando na C, já vai ser lucro. Estão endeusando demais Milton Mendes. Abraço. Eu acho que você está corretíssimo. Se não cair para D, vai ser um negócio arretado. Guga diz, estou decepcionado com o meu Santinha e tenho que ser realista. Não vamos a lugar nenhum. É o sentimento do torcedor, né? A torcida não acredita, né? André, acredito sim. O problema é quando o time entra em campo. Dudu diz, sim, eu acredito. O Santa tem potencial, basta ter vontade. Vinícius Gabriel diz, não cai, mas também não sobe. Perder pontos preciosos vai fazer falta. Seria ser em 2020. E o Henrique Filho diz, eu não acredito, mas não só não vai ser rebaixado, mas não se classifica, não. Pode anotar a data de hoje. Bom,